Fala pessoal, no vídeo de hoje vou estar demonstrando para vocês a instalação dessa rodinha AMR numa bike de modelo infantil Aro 16 da Nato. Show? Então vem comigo. Aqui do canal, eu sou Alexandre de Almeida do canal Power 6 Bike. No vídeo de hoje, pessoal, eu vou estar detalhando para vocês o passo a passo como está realizando a instalação dessa rodinha infantil, como está montando ela, né, numa bike Aro 16 infantil modelo da Nato. Show! Lembrando, pessoal, vou deixar aqui no card demonstrando para vocês também o passo a passo da instalação da rodinha original da bike. Legal? Lembrando também, né, pessoal, se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal, deixe seu like, que sempre estou trazendo vídeos de dicas de manutenção e de produto para vocês. Show? Então, né, pessoal, primeiro passo aqui, vamos estar montando a rodinha na haste. Não necessariamente é preciso fazer nesse momento, você pode instalar a haste na bike e na sequência instalar as rodinhas. Essa ordem aí não influencia aí na instalação. Vou estar demonstrando para vocês aqui, que fica mais fácil que demonstrar aqui, colocando, instalando, montando a rodinha na haste. Show? Então essa marca aqui, essa rodinha é da MR. Recomendo muito estar adquirindo esse modelo de rodinha, por conta que ela é mais resistente aí e dura bem mais, por conta da forma que ela é construída. Legal? Lembrando também, né, pessoal, vou deixar o link para compra, caso você tenha interesse. O link está na descrição e no primeiro comentário fixado, caso você tenha interesse em estar adquirindo esse modelo de rodinha. Show? Então aqui é bem simples, né, pessoal? Vamos estar abrindo aqui. Ela vem com duas rodinhas bem reforçadas. Ela vem aqui com kit de parafuso e o kit de acabamento. Então vem essas calotinhas aqui para fazer o acabamento no final da instalação. Vem dois parafusos, arruela travante e as porcas. E vem também aqui o fixação aqui junto ao quadro para evitar assim que a rodinha fica bambeando. Show? Então lembrando, né, pessoal, ficar sempre atento que tem um furo menor e outro furo maior. O furo maior é para o eixo da bike. E o furo menor aqui é para o parafuso de fixação da rodinha. Então vem aqui com o parafuso. Coloca dessa forma. Verifica aqui o formato que vai ficar a haste na bike. E faz a fixação aqui junto à haste. Vem aqui com a porca travante. Com a arruela travante e na sequência com a porca. Feito isso, né, pessoal, vem aqui com duas chaves, no caso aqui eu gosto de estar utilizando duas chaves 13, ou você pode estar utilizando também um alicate para fazer a fixação aqui desse lado, para dessa forma assim fazer o aperto da porca para fixação da rodinha, legal? Então vem aqui com a chave 13 e faz o aperto que consegui. Feito isso, rodinha livre, rodando livre. Importante verificar se a rodinha está rodando livre. E na sequência vem aqui com o acabamento. Feito isso, rodinha montada aí com sucesso. Legal? Agora, né, pessoal, para montar aqui na bike, eu recomendo você está adquirindo também e colocando, trocando o eixo para um eixo de 175 mm. Por qual motivo? Esse eixo maior, ele auxilia a estar colocando duas porcas para fazer assim uma melhor fixação da rodinha, evitando assim que a rodinha fica bambeando conforme o uso. Legal? Então aqui é bem simples, né, pessoal? Com a roda já instalada. Instala a roda. Nesse meu caso aqui, como eu estou fazendo a montagem da bike, então ele está sem corrente aqui, mas é o mesmo procedimento aí, caso você esteja montando aí
com a bike já montada, legal? Então aqui é tira a porca, você pode fazer de um lado e na sequência fazer do outro lado, não necessariamente precisa fazer os dois lados no mesmo momento. Então vem aqui, né, pessoal, com a rodinha montada, faz a colocação junto ao eixo, vem com aquele travamento, suporte travamento, e vem aqui na sequência aqui com a porca. Lembrando também, né, pessoal, que geralmente as porcas desses eixos aqui é uma chave de boca 15 milímetros. Então aqui é só fazer o aperto. Lembrando, né, pessoal, nesse meu caso aqui ainda vou fazer o ajuste final. Lembrando sempre de estar trazendo aqui a roda e o eixo, deixando centralizado e sempre deixando aqui a corrente esticada aí para não a corrente não ficar bambeada. Mas esse é o procedimento passo a passo de como está fazendo aí a montagem de uma roda de rodinha mais tradicional num modelo de bike infantil aro 16 da Nato. Show? Então é isso aí, pessoal. Passo a passo mostrando para vocês aí como é bem fácil estar fazendo a instalação da rodinha do modelo AMRI, uma bike infantil aro 16 da Nato. Lembrando, né, pessoal, que essa bike vem com rodinhas originais. Então, de alguma forma aí, caso você não tenha a rodinha original, você pode estar instalando essa rodinha aqui do modelo mais tradicional da AMR. Show? Lembrando também, né, pessoal, o link está na descrição caso você tenha interesse em estar adquirindo uma rodinha desse modelo aqui para bike infantil aro 16 do modelo Nato. Show? Um forte abraço, fique todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!